Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Denise Batista, eu sou broker especialista no mercado imobiliário americano. Esse aqui é o Kevin. Oi. Esse aqui é o Brian. Oi. Papai tá fazendo a gravação do vídeo e nós estamos chegando na onde? Boston. Boston. E daqui a gente vai pra onde? House. Nossa nova casinha lá na neve, em Vermont. No vídeo de hoje a gente vai mostrar para vocês nossas férias em Vermont. Acompanhe, certo? Like and subscribe. That's what I'm talking about. Wait. Okay now. Hit it, boys. All the men with suits and ties just sitting in the crowd smoking big cigars. I hope you're ready for what's coming now. I'm the one, I'm the lady that will bring you down. Olha, gente. E aí, agora? Conta pra mim a programação. Seja GPS. Acabamos de alugar o carro. Um carrinho agora... básico, BMW, coisa linda. Aí, agora estamos dirigindo pra Vermont. Isso. 2 horas e 40 minutos. Até lá. E ó, nevando. Olha lá, montanha. Vendo as montanhas, vendo a paisagem. É, gente, a situação aqui tá ficando, vou te falar, hein, Jonathan, tá ficando, é, olha isso, tá nevando muito, gente, olha isso, vocês acham que tá nevando muito ou não? Muito, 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 alô, tá bonito, olha, o cara tira neve. E o pessoal tem que tirar a neve, senão como é que faz? O cara tá com carrinho ali. Toda hora eu acho que tá nevando muito, muito, muito. E aí eu tenho que mostrar pro pessoal, né? Que tá nevando mais do que antes. E atualmente, toda hora tá nevando mais, hein, Fiona? Ele, do boca, ele tira a neve, entendeu? Vocês não têm ideia do quanto essa viagem é bonita. Olha o perrengue chique que o Jonathan teve que descer para ir tirar a neve aqui do para-brisa. Fala para mim se não parece um cartão postal. Agora sim, estamos a 3 minutos do nosso destino. Parou de nevar um pouquinho. Mas também nevou tanto, né? Chegamos na nossa casa na montanha! Gente, essa casa tá para alugar no Airbnb. Inclusive, eu vou deixar o link da casa na descrição desse vídeo. Vamos lá conhecer? Olha isso! Eles, que vocês querem fazer? Brincar na neve, ó! Querem brincar na neve! Gente, a casa é simplesmente no... meio da montanha. Demais, né? Peraí, deixa eu dar um 360 aqui pra eles verem. Peraí. Peraí. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Nossa, mãe. Não, vamos mostrar a casa primeiro. Depois a gente vai mostrar mais aqui de fora, que aí a gente põe um monte de casaco. Vamos lá mostrar a casa? Vamos. Depois a gente vai brincar na neve. Depois a gente vai brincar na neve, ó. Bate o pezinho aqui nesse tapete, porque tem muita neve no nosso pé, não é? Vamos tirar as botas pra gente ir lá pra dentro. Ó, tira a botinha, coloca aqui, isso. Gente, então aqui, ó, tem um lugar super grande. Cuidado. Pra deixar... pra deixar a mala. Ó, deixou, pronto. Mostra aqui, papai, os casacos, a gente já colocou tudo aqui. Então é legal ter esse tamanho desse, é um quarto quase, né? Só pra ficar casaco, mala, bota. Vamos lá. A gente já deu uma olhadinha por cima aqui. Então, deixa eu primeiro mostrar os quartos. Ah, tá tirando a bota também? Aceita a luz pra mamãe.
Então deixa eu ver, ó. Primeiro tem... Que é isso? É o quarto de quem? Mãe. Ó, o Kevin falou que esse quarto vai ser dele. Você quer dormir aqui em cima? Ele já tá em cima. Ele adorou a beliche que ele quer dormir em cima. Ah, então ele adorou porque ele vai ter um quarto só dele. E tem até uma vista. Olha isso, é verdade, Kevin. Yeah. Olha, muito legal. Tem mais quarto? Yeah. É, vamos lá ver. Essa casa são 4 quartos. A gente precisa só de 2, né, Jonathan? Mas temos 4. Deixa eu ver. Ah, você já tá aí. Esse é o quarto? Sim. Vocês não vão dormir juntos? Não. Cada um vai dormir num quarto pra poder aproveitar a beliche de cima? Yes. Olha isso, gente, eles estão adorando, né, que tem a beliche em cima. Now you guys is room. Ah, agora é o nosso quarto? Vamos ver. Yeah. Esse aqui é o quarto da mamãe. Seu small. É. Tem até, olha isso, tem até um computador aqui pra dar uma trabalhadinha. Não vou. Não vou trabalhar nos meus dias da montanha. Olha isso, gente. Que delícia. Aliás, Jonathan, não sei se deve ser ver daí, ó. Aqui é a jacuzzi. A hot tub. Ó. Que nós vamos usar, né, meu amor? Você prometeu. Vamos. Então vamos ter que usar. Vamos lá em cima. Aí tem um banheiro aqui embaixo, né? Okay. Ó, tem um banheiro aqui embaixo. I'm already going up. Ah. E aí vamos lá pra cima. Ó. Oh, here's the kitchen. Tem uma... Ah, aqui é a cozinha e a sala. Ó, eu quero acender as luzes. Deixa eu ver o espelho. Peraí. Nossa, que lindo! Deixa eu ver. Pra cima. Puxa pra cima. Pra cima? Ah! Vai, gente, ah, entendi. Aqui é pra, gente, aqui é pra ficar mais aconchegante. Olha que lindo aqui em cima. Nossa, Jonathan! Olha que delícia! Vem aqui pra vocês verem. Olha aqui a noite. A gente, ó, comendo uma pizza. Olha lá, um urso. À noite. Ah. Não faz isso. Não é verdade. Papai tá joking. Foi embora. Ai, Jonathan, como você tem coragem? What's the animal you said? Não, papai said that's a urso. Não tem, não. Bear? Não tem. Aqui é a cozinha, gente. Ah, é. Vai, Jonathan, apresenta. A cozinha toda equipada, aliás, linda, com tudo do bom e do melhor. Ó, Jonathan, tem até cafeteiras aqui pra você fazer seu café de manhã. Tudo certinho. Temos que ir lá fazer as compras agora, né? Isso. Ah, e vamos ver. Aí tem uma sala aqui com TV. Uma lareira. Uma lareira, gente. Jonathan, você vai saber fazer isso, Lisa? Olha, John, você vai ter que se virar. Fireplace! Bom, antes da gente mostrar lá fora, e a gente tá sem sapato, né? É. A gente vai mostrar aqui dentro. Vamos continuar. Mas tem uma varandinha. É, tem uma varanda. Vai ter que mostrar amanhã cedo, que tá ficando escuro. Aí aqui tem ainda o banheiro, aqui do segundo andar. Mais um quarto? E mais um quarto. Bom, a gente não vai, vai ficar lá nos quartos de baixo, né? Que as meninas querem dormir lá. Sim. E cada um vai dormir num quarto, então a gente vai ficar lá embaixo. Olha a neve no telhado. Olha o quanto nevou aqui. A gente pegou neve, tempestade de neve, saindo de Boston até aqui, né? Era pra ser 2 horas e meia de viagem, a gente levou 4 horas dirigindo. Mas a gente não se importou, porque a gente achou que a estrada é tão linda, né? Nossa! Games to play rock memories. Então a gente pode brincar. E aqui, ó, gente, que a gente tem que pôr sapato pra ir lá fora, mas tem uma varanda linda. Ai, Jonathan, quero tomar churrasqueira. Quente. Quero tomar chocolate quente aqui. Olha que coisa linda. Ai, tomar chocolate quente na varanda. Então é isso. Mostramos a casa. Agora a gente vai para o supermercado. E depois a gente vai começar a aproveitar essa delícia. Aliás, quero agradecer
minha querida amiga parceira Andréia, que foi quem fez esse convite pra gente aproveitar essas férias, né? Emprestou essa casa, nos convidou. Muito obrigada. Sim, sim, vocês estão prontos? Vocês estão animados? Olha isso, gente. Eu nunca tinha visto essa motinha pequenininha. Muito legal? Vamos? Chegamos no topo da montanha. E aí, meninos? Os meninos vieram dirigindo a deles, depois vieram com a gente o resto, né? Isso aí. Isso aí, muito bom. Mostra o Braia lá, ó, o Braia. Ih, congelou aí, Braia? Não quer descer? Beijo. Deixa essa seca. T-Lex, cadê T-Lex? Open, close. Isso! Tá fazendo snow Acordamos agora e ainda está mais bonito do que ontem. Olha isso, filho, tá muito gostoso aí? Sim? Que isso, filho? Um Snow Angel, que lindo, parece um anjinho. E você aí? E você? Nosso terceiro dia aqui nas montanhas e a neve tá ainda melhor. Olha isso. Ai, que delícia! Gente,
Gente, olha que incrível! Está nevando novamente. Nós acabamos de fazer o passeio de gôndola e olha isso, está nevando. Ai, como é lindo essa neve. Nós vamos para casa agora para brincar na neve lá em casa. Olha isso, gente, dirigindo na neve. Está nevando muito agora. Nós estamos em casa, ó. Aqui é uma hot tub, gente, é uma jacuzzi. Tô achando que a gente vai tomar um banho de jacuzzi. Será que a gente anima nesse frio? Mas olha isso aqui. Que delícia. E não sei se dá pra vocês verem, mas está nevando. Olha os floquinhos de neve caindo. Vem cá, Braiazinho, deixa eu mostrar a neve caindo aí em você. Olha isso. Papai chegou e a brincadeira ficou mais intensa. Gente, a gente ouve falar que a água é quentinha, que você não passa frio. E é verdade, aqui dentro a gente não tá com frio, tá? Não. Tá com frio? Não. Não, mas lá fora tá um frio. Agora, gente, é demais. Jô, vem aqui, mostra pra eles aqui, ó. A vista que a gente tá. Nossa, mãe, o papai já deitadão. É, eu tava deitado filmando. Tava deitado, papai. Olha lá. Mostra pra eles a vista que a gente tá. Isso. Menos 9. Olha lá o bonequinho de neve. Neve. Olha isso, papai. E tá gostoso aqui? Vocês gostaram de entrar na jacuzzi? Sim. É. Muito bom. É muito bom. Olha isso, gente. Ele tá molhando na rota. Muito bom, né? Olha isso, gente. Nossa, massagem é muito boa. Então é isso. Finalmente criamos coragem, né? Porque ontem a gente ia entrar, mas a gente não teve coragem. Não tava muito frio, né? E aí, vocês estão gostando dessa viagem de férias? Sim. Sim. O que a gente tá fazendo aqui, filho? Memories. Criando momentos, memórias, né? Memories, é, memórias, momentos pra nossa memória. É isso, gente! Olha isso, gente. A Jonathan conseguiu acender a lareira. Aí a gente já pôr um filmezinho que ainda não colocamos. Mas olha. Nevando, nevando, nevando muito. Olha como que tá aqui. Nossa, olha o tanto que tá nevando.